aí, pessoal, tudo bem? Espero que sim, sejam bem-vindos ao canal Navegador TV. No vídeo de hoje, trago para vocês um dos 10 Ultralight. Esse um dos 10 aqui, pessoal, nós vamos ver aqui o desempenho, mas eu peço a vocês que assista o vídeo até o final para vocês não ficarem perdidos, tá? Nesse vídeo vou ser mais detalhoso. Eu já postei em outro canal, mas nesse vídeo aqui eu vou ser bem detalhoso, tá? Vai ser bem detalhado, né? Nem detalhoso, né? Bem detalhado, tá? Então observa aí os processos, são 32 processos, tá? Isso antes da barra personalizada, que nós vamos personalizar a barra para a gente poder usar, né? Então tá aqui a memória, consumo de memória 429 MB, tá? E também o tamanho de disco, né? Disco, né? O espaço em disco. Quanto de consumo está? 6 GB, tá? 6 GB, apesar que aqui no canal já teve uma ISA aqui que estava ocupando espaço de 2 GB, né? 22 H2, aqui é uma ISA mais antiga, né? Eu tô aqui apresentando ela porque já usei muito ela, né? Nunca tive problema nenhum, tá bom, pessoal? Ela é bem, que se não me engano, aparentemente bem compacta, né? 6,27 espaço em disco, e tamanho da ISO é de 1 GB, tá, pessoal? Tá vendo aqui? Aqui é a ISO, tá? Propriedade, espaço, tamanho da ISO, 1 GB, tá? Agora vamos conferir aqui em Sources. A instalação dela é .esd, tá? install.esd. Se você tiver uma máquina antiga, você tem que converter esse arquivo para .win e substituir por esse daqui, tá? .win, win igual esse aqui, ó, botwin, né? No caso aí vai ter que ser esse daqui. No caso tem que converter, né? Acredito eu que é assim que funciona, né? Com o uso de um software aí que você tem que mesmo pesquisar. Então você vê que dentro do arquivo bootável tem que ter também, observe que aqui tem utilitários, tá? Então nós vamos usar esse utilitário, tá? Nós vamos desativar o Windows Update, tá? E você tem que reiniciar a máquina para ter o resultado, tá? Então a gente vai desabilitar o Windows Update. Com o Windows Update tá nesse desempenho que vocês viram, né? Mas vou estar desativando aqui o Windows Update, tá? Tá desativado o Windows Update, tá? Dentro dessa pasta também tem o Start 10, que é o Start Allback, é o mesmo, né? Só que é uma versão mais antiga. Você vai instalar ele, tá? Para poder usar a barra de pesquisa, tá? Eu já postei esse vídeo em outro canal e essa parte aqui eu fiquei devendo para as pessoas, mas eu expliquei nos comentários, que é a parte de barra de tarefa, tá? Você pode fazer de outra forma, desocultar, porém eu acho essa aqui a melhor forma, que dá mais desempenho. Então tem o estilo 10, tem o Modern Style e tem o Windows 7, né? O estilo Windows 7, certo? Tem esse estilo aqui também, certo? Que é um Dark, né? E tem esse estilo aqui também, que é um 10, tá? Windows 10. É isso mesmo. Certo? É esse estilo aqui. Eu vou escolher o Windows 7, tá? Que parece que é mais otimizado. Você pode mudar também aqui, que essa parte aqui eu não havia apresentado e nem sabia que existia. Vamos colocar um Superman aqui, ó. Ficou legal, né, galera? Você pode escolher uma imagem ao seu critério. Aqui no caso tem uma pancada de imagem, tá? Isso aqui faz parte, mas você pode colocar outra, certo? Ou pode ser do Windows 7 também, né? Vou deixar do Superman mesmo, tá? De Ultralight, tá bom, pessoal? Na aparência, eu não sei se eu consigo deixar a barra transparente. Tem sim a configuração de transparência. Vamos ver se tem. Olha, tem esse negócio aqui de Dark World. Tem esse aqui também, tá? Deixa eu ver se tem transparência. Transparência. Deixa assim. Vamos ver o que que dá, o que acontece. Tá? Esse daqui eu não sei realmente, pessoal, usar. Tá? Mas é bom vocês ficar mexendo para vocês ver como é que fica, né? Mas é que esse daqui, galera, esse software aqui dá maior, dá um desempenho muito bom. Aqui, ó, transparência. Que bacana, hein, galera? Tá? E os créditos, pessoal, vou deixar aí, tá bom? Para vocês
entrar em contato, vai estar. Vou mostrar onde estão os créditos, tá? Na própria ISO tem o crédito do criador, do editor, tá bom? Então é isso, galera. Aqui já foi. E aqui você consegue fazer essas pesquisas e usar normalmente, tá? Com isso você ganha mais desempenho, né? Após. A gente vai ver aqui, a gente vai reiniciar e após reiniciar, a gente vai rever o resultado do desempenho, tá? Bom, pessoal, a gente vai conferir novamente aqui o desempenho para ver se teve alguma diferença, tá? São os mesmos, tá? Os processos são mesmo 33, tá? Mas você observa que a velocidade é bem maior no uso, tá? Então essa barra de tarefas é opcional aí, tá bom, pessoal? Mas vai te ajudar muito até vai melhorar muito o seu uso aqui na barra de pesquisa, tá? E nessas questões aqui, tá? Se você quiser mudar, é só você clicar aqui em configurar, botão esquerdo aqui em cima, você clica em configurar e vai aparecer o software, tá? Essa versão aqui eu achei legal. Agora, pessoal, vamos para o que você deve ter dentro aqui do pendrive. Quando você for fazer o pendrive lá no Rufus, você deve ter um navegador e o 3DP Net, tá? Esse aqui é um pendrive que eu tenho uma parte, tá? Se você tem que ter sim dentro do pendrive, tá? Se você tiver mais de um pendrive, melhor ainda, tá? Então você tem que ter o que? 3DP 3, quase que não sai. 3DP Net, tá? Você vai dar dois cliques com ele e ele vai iniciar aqui, tá? E tem um navegador aqui, Microsoft Edge, tá? Porque essa ISO aqui não tem navegador. Possa ser que você pode fazer assim, ó. Você pode colocar aqui Internet Explorer e instalar por aqui, tá? O Edge, tá? Mas se você tem algum navegador da sua preferência, você instala, baixa ele e deixa assim, como eu fiz aqui, tá? Agora você vê que o 3DP Net já deu um OK nele, só é dar OK. Ele já está iniciando aqui. O que que o 3DP Net faz? Eu tô com a internet aqui, beleza? Ótimo. Mas no caso de vocês que vão instalar essa ISO no notebook, como já aconteceu comigo, já fiz teste dessa ISO no notebook, já testei no Intel Celero, 2 GB de RAM e 2 de RAM, quase que não sai, 2 de RAM e 2 de núcleo, né? 2 de núcleo e o processador Intel Celero. 1,8 GHz a velocidade, tá? 1,80, se não me engano, GHz. E eu tava conseguindo jogar Zula nele, né? E conseguindo jogar Stumble Guys. Eu nunca fiz um teste com o Firelight, mas Firelight pode dar muito certo também. Certo? Então aqui você vê que dá iniciando um navegador. E no navegador você consegue também ver isso, tá? Então, pessoal, nós vamos agora para as atualizações. Essa aqui não é atualizado. Não é atualizado. Essa build aqui é antiga, ainda mais R. Aí eu vou esperar aqui o 3DP Net iniciar para mostrar para vocês como é que funciona. E vocês, ele instala os drives de rede para você poder usar a internet, tá? Então você instala ele vai atualizar os drives de rede aí para você usar via Wi-Fi, tá? Se você usa no cabo da internet, você não vai ter problema nenhum, tá? Então a gente vai de MinV aqui, pessoal. MinV. MinV. Aqui, ó, versão dos 10.0. A build é 10.240, é um Windows 10 Pro de 2015, tá? Versão aí antiga, tá? Então, pessoal, vocês observam que quando eu já entrei aqui, já acessei aqui, tá? Você pode dar OK, tá? E aí você consegue colocar aqui, né, o Edge, você consegue instalar o Edge por aqui, se você quiser, tá? Você pesquisa e instala o Edge, tá? Que é o navegador, tá? Aqui é o 3DP Net. E você clica aqui em placa de rede. Já apareceu aqui, tá? Aí já começou a instalação. Você clica aqui em avançar e ele vai começar. Já foi concluído, tá? Por conta de eu ter aqui já a internet, tá? No caso de vocês também vai dar bom. Também tá instalando aqui o navegador, tá certo? E a gente vai ver aqui também mais detalhes aqui, ó. Nessa área aqui que eu tô, pela qual nós estamos, você observa que tem um contato do editor dessa ISO. Se você quiser fazer uma ISO sob medida, eu entrei em contato com ele, tá? Eu não lembro o nome dele agora, mas eu vou deixar aí no, no, no,
na descrição do vídeo o nome dele, tá? E aqui tá o número de contato, você entrar em contato, conversar com ele. Hoje ele trabalha com Windows sob medida, se você quiser fazer um serviço com ele, tá? Você pode estar fazendo com esse, entrando em contato, tá? Então, pessoal, os recursos são esses daqui. Se você quiser atualizar, você pode estar atualizando. Pelo que eu tô vendo aqui, ela não tem Hyper-V, mas tenta usar o VirtualBox, tá? Beleza? Mas tem recursos funcionando. Nós vamos ver aqui, ó. Você pode ver os temas aqui. Como é que funciona os temas aqui nessa versão, tá? Vamos ver os temas nessa versão. Os temas, pessoal, são esses daqui, diferente, tá? Esses aqui são os temas dessa versão. Você pode obter mais temas pela internet, tá certo? E essa versão aqui também, ela tem a facilidade de você mudar para várias resoluções, pessoal, beleza? Então você consegue deixar ela com várias resoluções aqui, tá? Sem fazer muito, com mais facilidade, né? Os outros sistemas você consegue, mas é diferente a forma de você. Aqui é a configuração, você consegue mudar para várias resoluções. Se você for vir aqui, por exemplo, aqui, ó, dimensionamento de texto avançado e outros itens. Ajustar a resolução, tá? E você tem aqui essa opção. Você deixa do mais baixo aí, ele vai diminuindo e vai ficando ainda mais baixo para você mudar aqui. Tá vendo? Aí aparece aqui, ó, 640. Você vai baixando e assim sucessivamente. Por isso que ela é também, nessa questão de resolução, ela é legal de usar para game também, tá? Então você observa que vai diminuindo. Se você quiser diminuir mais, aí você vai de outra forma aqui, tá, pessoal? Por aqui, ó, você consegue também mudar na lista modos. Eu fui errado aqui, lista modos. Aí você consegue reduzir mais ainda a resolução, tá, pessoal? Isso você atualizando os drivers, porque eu não atualizei os drivers, não está me dando opção mais de resolução, mas você tem que atualizar os drivers. Então, esse vídeo, pessoal, foi falar mais sobre essa ISO aqui, que eu gostei de muito usar ela, usei ela por muito tempo, e com mais detalhes. Falou?